pedir para que todo mundo ficasse de pé em reverência à palavra. Pastor Eliseu Rodrigues. Meus irmãos, minhas irmãs, paz do Senhor Jesus. Vamos meditar em dois textos da palavra de Deus. Mateus 27 e Lucas 23. Pastor Vandelô, mais uma vez, obrigado. Minha gratidão a Deus pela sua vida, por todo o corpo de obreiros, liderança que aqui cooperam para o crescimento e desenvolvimento da obra do Senhor. Mac, obrigado. Minha gratidão a todos vocês. Eu e minha esposa estamos felizes por estarmos cultuando a Jesus com vocês. Ministério Avivar, que Deus dê graça a vocês cada vez mais. Mateus 27. Mateus, Evangelho segundo escreveu Mateus, capítulo 27, a partir do versículo 33. Chegando ao lugar chamado Gólgota, que significa lugar da caveira, deram-lhe a beber vinho misturado com fel. Mas ele, provando, não quis beber. E, havendo-o crucificado, repartiram as suas vestes, lançando sortes para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías. Repartiram entre si as minhas vestes e sobre a minha túnica lançaram sortes, e assentados o guardavam ali. E por cima da sua cabeça puseram escrita a sua acusação: este é Jesus, o rei dos judeus. E foram crucificados com ele dois salteadores, um à direita, outro à esquerda. E os que passavam blasfemavam dele, meneando a cabeça e dizendo: tu que destróis o templo e em três dias o reedificas, salva-te a ti mesmo, se és o Filho de Deus, e desce da cruz. Da mesma maneira, também os príncipes dos sacerdotes, com os escribas e anciãos e fariseus, escarnecendo, diziam: salvou os outros e a si mesmo não pode salvar-se. Se é o rei de Israel, desça agora da cruz e creremos nele. Confiou em Deus? Livre-o agora se o ama, porque disse: sou o Filho de Deus. E o mesmo lhe lançaram também em rosto os salteadores que com ele estavam crucificados. Evangelho de Lucas, ou segundo escreveu Lucas, Evangelho de Jesus, segundo escreveu Lucas, capítulo 23. Por favor. Três, 39 a seguir. E um dos malfeitores que estavam pendurados blasfemava dele dizendo, quase não está saindo blasfemava hoje, blasfemava dele dizendo: se tu és o Cristo, salva-te a ti mesmo e a nós. Respondeu, porém, o outro, repreendendo-no, dizendo: tu nem ainda temes a Deus estando na mesma condenação? Nós, na verdade, com justiça, porque recebemos o que os nossos feitos mereciam. Mas este não fez mal nenhum. E disse a Jesus: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Disse-lhe Jesus: em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. Muito obrigado. Pode sentar, meus irmãos. Queridos irmãos, eu vim pensando no tema de vocês. Eu
desde o dia 13, Luana e eu estamos em lugares, estados diferentes, e cada lugar um tema. Então, por isso, na nossa viagem de Goiânia para cá, eu vim pensando no tema de vocês. E realmente a cruz é apaixonante. É apaixonante quando vemos o resultado. Ao ponto de muitos hipocritamente cantarem "eu quero estar aos pés da cruz", sem entender o que é estar ao pé da cruz. É apaixonante porque é amor revelado. Mas a Bíblia diz que, nesse período, a justiça e a misericórdia estavam se beijando. A justiça e a misericórdia entrando em acordo. A justiça e a misericórdia entrando em paz. Porque na morte de Cristo, a justiça de Deus está sendo efetuada. Porque o salário do pecado é a morte. Então, quando Jesus morre, a cruz está mostrando o horror do pecado. Mas é através dessa morte que temos vida. A cruz é a ponte que nos devolve ao céu. Então é aí que a paz se encontra. Porque todos nós, sem o sangue de Cristo derramado, éramos inimigos de Deus. E quem não se submete ao sacrifício de Cristo na cruz do Calvário é inimigo de Deus. E Romanos capítulo 5 diz que só por Cristo Jesus, só pelo seu sangue derramado, temos paz com Deus. Então a justiça foi feita. Morte. Por que morte? Porque ele assumiu todos os nossos pecados. Por favor, pense numa esponja. E sobre essa esponja, uma represa se abre. Essa esponja assume a água dessa represa. Assim estava Cristo assumindo em si os nossos pecados. E a identificação foi tanta que a Bíblia não diz que ele se tornou pecador. A Bíblia diz que ele se tornou pecado. Então, quando ele morre, a justiça de Deus está sendo feita. Porque a justiça de Deus é: pecou, morreu. O salário do pecado é a morte. Então, ali, quando Cristo assume todos os nossos pecados, ele simplesmente morre. Então, a justiça foi realizada. O encontro do pecado, o acúmulo do pecado, sempre vai gerar morte. Morte espiritual. Morte física. Morte da comunhão. Então, algumas pessoas têm dificuldade de olhar para a cruz e dizer: o que que isso quer dizer? Isso é amor. Porque desde o Gênesis, a cruz já foi profetizada. Tu lhe ferirás o calcanhar, mas ele ferirá a tua cabeça. Na cruz, o calcanhar de Cristo foi ferido. Nos 10 mandamentos, a cruz estava sendo profetizada. Porque cada ordem dos 10 mandamentos direcionada a Deus é a verticalidade da cruz. E cada ordem do mandamento ou dos mandamentos direcionados ao próximo é a horizontalidade da cruz.
não terás outros deuses diante de mim. Adorarás só ao Senhor teu Deus. Santificarás o sábado para o cultuar. É a verticalidade da cruz. Não matarás. Não furtarás. Não dirás falso testemunho. Horizontalidade da cruz. O versículo do Evangelho diz: porque Deus amou o mundo, não sistema, mas humanos, pessoas, de tal maneira que deu o seu Filho unigênito. Não é primogênito, é unigênito. Se tem um primogênito, é porque terá outros. É unigênito porque ele é único. Não há ninguém como ele. Deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça. Para que todo aquele que nele crê não pereça. Aleluia. Mas tenha a vida eterna. Ele disse isso a Nicodemos. E ele disse mais: quando o Filho do Homem for levantado, ele já sabia da cruz. Ele disse: quando o Filho do Homem for levantado entre a terra e o céu, eu atrairei todos a mim. Vão olhar para mim. Quando ele nasce, ele nasce para ser criado por um homem que é carpinteiro, porque ele já vem se comportando conforme o seu sonho. Então, desde a infância, ele já vai se preparando para pá, pá, pá. Desde a infância, ele sente a madeira. Desde sua adolescência, juventude, ele vai fazendo, quem sabe, esquifes, uma espécie de caixões com seu pai. E aquilo aperta o seu peito, porque por ele diria: não é para isso aqui existir. Mas não pode, porque não é o tempo. Mas quando chegou o tempo, ele tirou o menino do caixão. Ele levantou a filha de Jairo. Ele ressuscitou a Lázaro. Ele vai se acostumando com pregos, com martelo, com madeiro. Ele não foge da cruz, para você não fugir dele. Ele diz: eu vou morrer sua morte, para você viver minha vida. Aí alguém diz: então ele foi à cruz como um mártir? Não! Então ele foi à cruz como um coitado? Não! Pilatos olhou para ele, e disse: eu posso te tirar do caminho da cruz. Tu pode o quê? Eu posso te tirar da cruz. Ele olhou para Pilatos e disse: nenhum poder tu tem sobre mim. Maria poderia falar alguma coisa, mas não fala. Ela poderia livrar Cristo da cruz. Ela poderia dizer: gente, ele é doido mesmo, ele é louco, ele tem problema, igual vocês estão falando. Tira ele daí, isso é invenção. Não, mas ela se cala, porque ela sabe que é verdade. Ele veio para morrer. Por que que ele é colocado na manjedoura quando nasce? Porque o cordeiro é colocado em manjedoura. Por que quando ele chega à beira do Jordão, João diz: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo? Porque o cordeiro morria para tirar a culpa de quem era culpado. Então ele veio para morrer. Aí ele entra nas águas e é batizado. Ele mergulha, é a morte dele. Mas ele sai das águas.
É a ressurreição dele. Então, ele nunca fugiu da cruz. No Getsêmani, os homens vieram prendê-lo. Os soldados vieram prendê-lo. E, frente a frente com ele, perguntaram: quem é Jesus aqui? Pedro pegou a espada e foi na orelha de Malco. Toma aqui o Jesus, ó. Aí ele se abaixa, pega a orelha de Malco, devolve. Ele vai ser ferido, mas está sarando o ferido que veio feri-lo. Aí ele olha para os soldados querem prender os discípulos, e ele diz: não é para prender os discípulos, eu sou Jesus. Só que ele está se apresentando demais, e os soldados estranham, diz: não, tu não é Jesus, quem é Jesus? Aí ele diz: eu vou provar para vocês quem é Jesus. Ele só fez isso aqui, ó: eu sou. Quando ele disse eu sou, não sei se tu lê Bíblia, mas quando ele disse eu sou, todos os soldados caíram. Porque quando ele diz eu sou no Getsêmani, é o mesmo eu sou que Moisés ouviu: eu sou o que sou. Levantem e prendam-me. Ele se oferece, ele vai atrás, ele quer ir para a cruz. Ele não negou a cruz. As mulheres choravam enquanto ele carregava a cruz. As mulheres lamentavam. Ele parou e disse: não chorem por mim. Chorem por vocês. Chorem por vossos filhos. Não chorem por mim. Por isso que Hebreus 12, 2 diz: ele suportou a afronta. Ele suportou a cruz. Porque ele sabia para onde estava indo apenas? Não! Ele sabia para onde estava nos levando. Aí deram fel. Por quê? Porque aquele fel seria um tipo de analgésico. Tomando o fel amenizaria a dor. Mas o profeta disse que ele havia de carregar nossas dores e enfermidades e dores. Enfermidade é a causa, dor é o efeito. Então ele não nega a cruz, ele não nega a dor, e a gente nega ele. É por isso que eu digo que hipocritamente a maioria de nós canta: eu estou no pé da cruz. Se fosse naquele dia da crucificação, estava tão longe quanto todos os discípulos. Aí o texto diz: por que que ele não foge da cruz? Chegando ao lugar, significa caveira. Diga: caveira. Até hoje tem mais de uma caveira. Quando tu olha assim, Deus me livre. Gólgota. Caveira. Você consegue imaginar a cruz aqui? Assim, imaginária, tá? É imaginária. Não estou mostrando uma cruz aqui, mas você consegue imaginar. Ali, pronto. Consegue imaginar? Mas eu não vou fazer a ilustração aqui, porque tem a cabeça de obreiro ali, vai ser um desrespeito. Olha para cá, me dá um copo vazio. Caveira. Dá uma caneta. Cruz. O salmista disse: o crânio do que vive em iniquidade será ferido. No Gênesis, o pai disse: ele vai ferir sua cabeça. E por causa do pecado, o que é que tem no mundo? Morte. E a caveira, Gólgota, caveira, símbolo de quê? Morte. Não é esqueleto, é a caveira, é a parte da cabeça. Então, Gólgota, caveira,
cruz. A cruz que ele não foge. Está profetizado que o crânio do diabo seria esmagado de forma simbólica, porque a cruz no mundo espiritual, aquilo ali era Cristo dizendo: a minha arma é a cruz, para frustrar seus pensamentos contra o meu povo. Porque o pensamento do diabo era: sempre o homem estará longe de Deus. Aí na cruz, o crânio dele é ferido, a cabeça dele é ferida, enquanto o calcanhar de Cristo é ferido. As duas profecias do Gênesis se cumprem. O calcanhar é ferido nos pregos, na madeira, mas a madeira desce, ferindo a cabeça, o crânio, profeticamente, de quem queria que vivêssemos sempre ausentes de Deus. Agora, ele realiza o sacrifício, porém, não nos obriga, porque ele não morre assim. Ele não morre apontando, ele morre de braços abertos. Não há 10 cruzes. Ao lado da cruz dele, não há 7, não há 20, há 2 cruzes, ao lado da cruz dele. Por que não 10? Por que não 7? Por que não 5? Por que 2 cruzes? Sempre, sempre. Mesmo com sacrifício na cruz do Calvário, sempre a Bíblia me dá, te dá, nos dá o direito de escolha. Perceba, Caim e Abel, ambos filhos de Adão, um escolheu Deus, o outro escolheu ser assassino. Deus permitiu. Abraão e Ló, um escolheu Deus, ambos peregrinos nas terras de Canaã, um escolheu Deus, o outro escolheu Sodoma. Deus permitiu que acontecesse. Davi, Saul, ambos reis de Israel. Saul, quando estava no momento de agonia, procurou uma macumbeira. Davi, sacerdote e profeta. Saul, quando perde o Espírito Santo, ele aceita ficar com o trono. Davi, quando percebe a ausência do Espírito, ele clama: não retira de mim o teu Espírito. São reis em Israel, 40 anos de reinado, são 2, mas cada um teve a sua escolha. Pedro, Judas, escolhidos pelo mesmo Cristo, ouvindo as mesmas pregações, ambos negaram. Judas escolheu a morte, Pedro escolheu a misericórdia. Deus permite que façamos escolhas que vão resultar na eternidade. Isso, eu te dei exemplos do Antigo Testamento, até alguns discípulos, só que pregar o que Jesus fazia é fácil, pregar o que Jesus pregava é mais complexo. Deixa eu dar uma passada no que ele pregava. Mateus 6,24, escolham, ou vocês servem a Deus ou a mamon. Mateus capítulo 7, escolham a porta estreita ou a porta larga. Meu Deus, fala conosco, Pai. Escolham, são 2 cruzes, tem 2 homens, só tem 1 cruz no meio, mas tem 2 cruzes. Por quê?
porque tem dois homens, e esses dois homens diante de um só Salvador, os dois homens diante de um só Senhor, um deles vão ter que escolher o Senhor ou não. Então Jesus diz: escolham o amor ao dinheiro, o amor às riquezas, mentir para ter, mentir para crescer, ou amar a Deus. A estreita ou a larga. E Lucas 13, ele disse assim: esforçai-vos, ele ainda dá uma ajuda para nós, esforçai-vos para entrar pela porta estreita. Por que que ele manda se esforçar? Porque a porta estreita é difícil, porque se fosse fácil, ele não mandaria se esforçar. Pegou não? Porta estreita é o evangelho verdadeiro. Aí ele diz: esforçai-vos por entrar. Por quê? Porque ser crente não é fácil. Não é de boa ser crente. Moço, ser crente é maneiro, velho, é de boa. Mentira. A porta é estreita. É por isso que ele diz: esforçai-vos. Pastor, por que que eu tenho tantas batalhas para eu ser crente? É porque ser crente é batalha. Ah, então não vou para a igreja mais não, porque mesmo eu indo para a igreja, eu tenho problemas. Se tu congregando, tu tem problema, desviado, tu é um problema. Esforçai-vos. Sem esforço, evangelho é felicidade, mas não é facilidade. A porta é estreita. Mas você escolhe. Ei, ninguém está te obrigando a nada. É escolha, é você que escolhe. A larga ou a estreita. Mas tem consequência eterna. Porta estreita, salvação. Porta larga, perdição. Ah, vou ser mais claro. Porta estreita, céu. Porta larga, inferno. Porta estreita, Jesus. Porta larga, diabo. E ele continua, Mateus 7. Escolham caminho estreito ou caminho largo. São duas cruzes. É eu e tudo e eu. Nós temos o direito de escolha. Escolha, Mateus 7, 24. Vai construir sua casa sobre a rocha ou sobre a areia? Não é porque construir na areia é mais bonito e é mais rápido. Tudo que vem rápido acaba rápido, mas o que vem no tempo de Deus permanece para sempre. Na rocha é mais difícil, tem que subir, tem que descer, tem que suar. Isso é evangelho, se não gosta, desvia. Evangelho é isso aqui. Firmeza. Relacionamento de areia. Ministério de areia. Eu tô entregando o cargo, eu não dou conta mais não. É muito difícil. Nada de ser fresco, rapaz. Sua casa tem que ser construída na rocha. Vem a chuva, vem o vento, vem a tempestade, eu tô de pé. Eu balanço, mas eu tô de pé. E se eu cair, ele me levanta. Mas eu não desisto dele, eu escolhi ele. Para de ficar se desmoronando, principalmente no Face. Se sentindo triste, ah, vai orar. Tá triste? Canta, vai cantar. Ora, chora. Bora pra Bíblia. Tá alegre? Cante. Tá triste? Chora. Chora. Tô triste. Chora. Desabafa. Se sentindo triste. Aí fica se expondo pra ver se alguém tem pena de tu, é. Para de medigar pena. Isso é pra quem não tem potencial. Quem não tem potencial fica medigando pena. Ninguém tem dó de mim. Ninguém tem pena de mim. Agora quem tem potencial não quer dó, quer credibilidade. Eu fiquei aqui em casa e ninguém vai me visitar. É porque a gente sabe que é a mesma distância da igreja pra tua casa de lá pra cá. Então se ninguém vai lá, tu vem de lá pra cá, ué. É uns crentes imaturos, vida de areia, sensível demais. Meu
Eu vou chegar aqui. Mateus 25, 46. Escolhe, ou tu é bode ou tu é ovelha. Meu Deus. Bode encara, bode vai pra cima, assim, além daquela praga ser feia. Vai pra cima, encara. Ovelha não. Ovelha reconhece pastor. Ovelha sabe viver em grupo. Não, ei, mas não vem pra cá dizer, né? Porque eu tive muita pressão na vida e eu sou assim. Não, é você que escolhe. É tudo escolha, é por isso que é os dois, ou bode ou ovelha, ou largo ou estreito, ou céu ou inferno, ou Deus ou diabo, é você que escolhe. Ó, João 6, irmão, tem uns crentes que me odeiam com esse jeito que eu prego, imagina ouvindo Jesus pregar. Jesus foi o pregador que mais falou de inferno. Vou repetir. Eu vou cair, amarra para mim, João Batista. Oh, meu Deus do céu, amor, no filme isso não. Jesus pregava sobre o inferno. Jesus xingava. Filho do inferno duas vezes. Hipócrita, cobra, raposa. Era só ilustração. Aí João 6, ele pregou um sermão duro. A multidão começou a sair. E ele pregando o sermão duro. E a multidão começou a desviar. Os discípulos, ele percebeu que os discípulos ficaram preocupados. Ele olhou para os discípulos e perguntou: e vocês também não vão embora, não? Ó, a escolha. Vocês também não vão embora, não? Vocês estão livres. Escolham! Me querem ou querem a multidão? Aí Pedro disse: eu escolho. Não é para onde, é para quem iremos nós. Só tu tens a palavra de vida eterna. Você tá, quem está conseguindo me entender? Eram duas cruzes. Ambos criminosos. Ambos crucificados. Ambos condenados pelo mesmo sistema. Ambos a mesma sentença. Ambos cercando a mesma cruz. Ambos diante do mesmo Cristo. Mas as escolhas... diferentes. E é interessante, dá glória enquanto eu bebo água. Tem uns querendo que o senhor dá glória sim, se cutucar, porque se depender dele... Querido, percebeu ambos na mesma situação, mas quando chega na hora da escolha... Em muitas áreas da vida, nós não temos escolha. Não vem com essa onda, não, que é mentira. Em muitas áreas da vida, não temos escolha. Primeiro, sexo. Você não escolhe o sexo que vai nascer. Não, pastor, eu nasci gay. Ah, você nasceu gay. E a gente tem que aceitar a ideologia de gênero, que homem não nasce homem, mulher não nasce mulher, mas tu nasce gay. Interessante, a gente não nasce mais homem nem mulher, mas eles nascem o que eles falam que são. Então, não tem direito de escolha. Homem, mulher, macho, fêmea. Nasceu assim, você não escolheu. Viu? E outra. Posso olhar para aqui ou é para lá? Aqui. Menino mija em pé. Menina mija sentada. Menino usa cueca. Menina, calcinha. Menina tem voz fina. Menino tem voz grossa. Inventa não. A homo quer ensinar os pais
a dar brinquedo para os filhos. A propaganda deles é porque se sujar faz bem, mas essa sujeira que eles estão fazendo faz bem para ninguém. Ah, mas eu desci a lenha na minha página, Naomi. Tome, de quina. Então, você não tem... E não é só homo, não, é um monte aí, depois você pesquisa. A boneca agora vem com um pintinho. Aí a mãe perguntou, a menina perguntou, ô mãe, isso aqui é menina ou menina? A mãe disse, ó, menina, olha o cabelinho, olha aí o batonzinho, o brinquinho, olha o vestidinho. Aí a menina baixou a calcinha da boneca. É o diabo investindo contra seus filhos. Se você não tem tempo para eles, o diabo tem eternidade. Meu Deus, desperta, Senhor. Levantará a ceia. Então, a gente não escolhe raça, cor, sexo, estrutura do DNA, irmãos. Ah, se tu puder escolher os irmãos. Ah, se tu puder escolher os cunhados. Né, amor? Eu, se eu puder, só tenho dois. Não, eles são legais. Escolher o local do nascimento. Eu queria nascer na Austrália. Queria nascer nos Estados Unidos. Aí outros diziam que queria nascer no Brasil. Não, não tem direito de escolha. Então, às vezes Deus faz isso com a gente. Não temos o direito de escolha. Sexo, raça, cor, estrutura do DNA, da mãe do nariz, tamanho da orelha daqui, meu Deus do céu. A daqui hoje no avião diz que ela é orelhuda. Ontem ela disse que era gorda. Eu disse, sai dela, em nome de Jesus. Isso é coisa de mulher, só quem é casado entende, tá? A gente tem que ouvir essas coisas. Então, ah, se a gente pudesse escolher algumas coisas, sim ou não? Mas Deus não nos deu esse direito. Agora, se tem uma coisa que eu me alegro, quando você se entristecer, por que Deus não deixou escolher o tamanho do meu nariz? Por que Deus não me fez grande, não deixou escolher ser grande, eu sim, pequenininho? Por que Deus não deixou escolher onde eu nasceria? Por que Deus não deixou escolher? Quando você pensar nessas coisas, pare e pense no que eu vou lhe dizer agora. Onde eu vou passar a eternidade, Ele me deixou escolher. Tem algo melhor? Tá preparado para dar glória a Deus? Querendo se preparar para dar glória, dando glória. Tá preparado para dar glória a Deus? Ele é tão bom e maravilhoso que através da cruz você pode ter feito todas as escolhas ruins em toda a sua vida. Mas quando você escolher passar a eternidade com Ele, essa escolha redime todas as escolhas ruins que você fez na vida. Essa escolha. Oh, glória a Deus! Se esse cabra é chamado de salteador, se ele é chamado de bandido, se ele é chamado de ladrão, se ele está crucificado com outro bandido, imagina as escolhas desse camarada. Meu Deus, Jesus! Em toda a sua vida ele teve escolhas ruins, mas na primeira oportunidade que ele teve com Jesus de decidir a eternidade, o paraíso que foi perdido por Adão foi resgatado por um ladrão. Hoje estará comigo no paraíso. Uma escolha pela eternidade, tá entendendo? Em vez de você ficar preocupado com quem eu vou namorar, eu vou beijar na boca de quem, eu vou comprar que carro, eu vou trabalhar em que, só isso, peraí, se preocupa mais com a eternidade. É, beijar na boca deixa pra depois, namorar, casar, tá bom, primeiro é, se Jesus voltar agora, o que que eu escolhi pra minha vida? E se eu morrer agora? Realmente, a morte vai fechar muitos olhos e fechar muitas bocas.
em vida, Deus está abrindo seus olhos para você abrir a tua boca e confessar que só Ele é o teu único Senhor e Salvador. Eu encerro. Mateus 27, 44. Posso ler? Diga amém. E ambos os salteadores que estavam crucificados com ele também zombavam dele. Diga os dois. Para de graça, diga os dois. Zombaram. Zombavam. Diga, criticavam. Se carneciam. De Cristo. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque ele é um ferido que quer ferir. Eles estão feridos. Então eles querem ferir. Agora escuta, por favor, por favor. Tem uma multidão lá embaixo. Tem uma multidão. Tem um monte de gente. Aí todo mundo só xinga Jesus. Só critica Jesus. Aí eles, ninguém tá xingando nós, então bora xingar ele também, que aí a gente fica no nível deles e ninguém olha para nós. É verdade, é verdade. Ele podia ter... Aí olha a oração de... Isso aqui é coisa de bandido mesmo. Desce da cruz e salva nós. Ambos escarneciam do Senhor Jesus. Os dois. Igual muitos de nós. Ou eu estou pregando aqui porque eu sou melhor que tu? Não, eu estou pregando aqui porque tenho aprendido com a cruz, com a Bíblia. Eu estou pregando aqui porque eu quero que você tenha o que eu tenho, sinta o que eu sinto. Ambos estão errados, dá para perceber isso? Que os dois zombam, os dois criticam, os dois escarnecem. E o homem da cruz do meio, calado. Só que, escuta, um deles está percebendo que o homem da cruz do meio é diferente. Esse homem da cruz do meio, ele olha para a multidão xinga, soldados cospem, rasgam as vestes, e esse ladrão está observando e diz, rapaz, ele não xinga os caras aqui, ele não cospe, ele não revida, ele não amaldiçoa, ele está olhando Jesus e está percebendo que ele é diferente. Aí ele ouve Jesus falar assim, Pai, perdoa, porque não sabem o que faz. Aí de repente, ele ergue os olhos assim, e vê uma plaquinha em cima da cabeça de Jesus. Rei dos Judeus. Quando ele vê a plaquinha na cabeça de Jesus, Rei dos Judeus, ele diz, se é rei, tem reino. Ali foi o primeiro folheto da Bíblia. Pegou. É que tem uns crentes que estão voando. Que isso, folheto, que isso? Ali, aquela plaquinha, primeiro folheto da Bíblia. Mateus diz que ambos começaram zombando, mas ele aproveitou a chance que teve de mudar. Sabe por quê? Porque a mensagem da cruz está dizendo, as pessoas mudam e Deus acredita nisso. Ele começou errado, mas vai ter a chance de mudar. Aí, como é que ele muda? Falando. Sabe como é que eu sei que você mudou? Quando? Quando você falar. Suas palavras revelam seu caráter. Não adianta você ficar dizendo, eu mudei, amor. Eu mudei, maninha. Eu mudei, papai. Eu mudei, pastor. Não adianta, prova. Como é que ele mostra que ele quer mudar? Como é que ele mostra a escolha diferenciada? Ele olhou para o outro e disse, cala a boca. Nós estamos aqui porque merecemos. Esse homem não fez mal nenhum. Quer mudança? Reconhece que você errou. Nós merecemos, ele não. Quem está ouvindo a palavra aí do lado esquerdo aqui, meu, fala amém. Aí, ele disse assim, esse homem não fez mal nenhum. Ele corrige o outro, porque quem escolheu por Cristo não concorda com quem zomba de Cristo.
quem escolheu Cristo não aceita o Cristo ser escarnecido próximo a ele. Aí ele olhou para Jesus, estou encerrando, já fechei a Bíblia, desliguei o iPad. Ele olhou para Jesus e disse assim: Senhor. Ele chamou Jesus de quê? Senhor. Sabe quando é que eu sei que você escolheu Cristo? Quando você reconhece o senhorio de Cristo. Porque tem gente vindo para Jesus pensando que Jesus é Papai Noel, eu quero a minha bênção, a minha vitória, meu milagre, se não der, eu desvio. Aí Jesus diz: tchau. Porque Senhor sou eu, você é servo, quem manda sou eu faço do jeito que eu quero. Ele olhou para Jesus e disse: Senhor, lembra de mim quando entrares no teu reino? Aí está escrito, disse Jesus: a ti te digo, hoje, que dia? Hoje. Que ano? Hoje. Que mês? Hoje. Se você escolheu Cristo mesmo, você não projeta deixar o pecado amanhã. Se você escolheu Cristo, você sabe que o tempo de mudar é hoje. Olha o que ele disse: a ti te digo, porque salvação é individual. Hoje estarás comigo. Você não vai sozinho. Você trocou de parceiro. Você me escolheu. Você vai comigo. Hoje estarás comigo no paraíso. Lugar que Paulo, o maior dos apóstolos, foi. João, o apóstolo, teve um vislumbre. Jesus disse: tu vai comigo, direto. E o purgatório, que negócio de purgatório, isso é invenção de catolicismo. Você vai para o paraíso. Por quê? Porque você me confessou como seu Senhor. Agora escuta isso. Você pode estar se perguntando: e o outro, pastor? O que é que tem o outro? Por que que Jesus não pregou para ele? Por que que Jesus não deu uma chance para ele? Não deu. A mesma chance os dois tiveram. O mesmo Cristo no meio dos dois. E mais do que pregar, Jesus estava morrendo, disposto a salvá-lo. Mas você pode dizer: mas o pastor que perdeu uma, deixou as 99 e foi atrás. Porque ovelha não tem inteligência, se perdeu. Mas a moeda lá que perdeu, a mulher procurou. Porque ela foi responsável, ela teve que procurar o que ela perdeu. Agora o filho pródigo, o pai não foi atrás. Ele teve que vir, porque ele escolheu sair. Então Jesus deu a ele o direito de escolha. E eu encerro lhe dizendo, aquele que orou, Jesus o amou tanto ao ponto de salvá-lo. E aquele que rejeitou Cristo, Jesus o amou tanto que permitiu fazer. Jesus poderia dizer: não me rejeite, rapaz. Não. Jesus ama tanto que diz: se você quer me rejeitar, pode virar as costas para mim. Eu te amo tanto que eu te dou esse direito. Fica em pé. Eu queria chamar aqui na frente para orar por você. Só você que não é evangélico. Só você que está afastado do evangelho. Eu queria que os jovens e adolescentes me ajudassem, chamassem quem está perto de você para vir aqui à frente, porque eu quero orar pela sua vida. Você que se afastou do evangelho, você que não é evangélico, eu queria orar por você aqui. Isso. Pode cantar, pode. Vem cá. Deixou o céu para me encontrar.
que não é o seu lugar. Um amor assim, é escolha. O mundo não conhece. Um escolheu Cristo, o outro não. Naquela cruz me encontrou, me alcançou. Você que não é evangélico, você que está afastado, eu queria orar por você. O mundo não conheceu. Você não vai ser prostituto, adúltero, cachaceiro, drogado, só porque seus pais foram. É você que escolhe. Você não vai ser idólatra. Você não vai rejeitar Cristo só porque seus pais o fizeram. É você que escolhe. Morreu em meu lugar, Jesus, Filho de Deus. Uma escolha pela eternidade. Jesus, Filho com Deus. Vai redimir todas as escolhas ruins. Eu estou esperando você aqui na frente. Eu quero orar por você. Eu quero abençoar você em nome do Cristo que eu preguei. Coração duro para as suas coisas, mas a sua palavra é martelo que esmiúça a pedra. Nessa noite tu estás dando oportunidade para que haja escolha, e o Senhor está dando uma chance para que te escolham. E eu profetizo a frustração do plano do inimigo e a realização do plano do Senhor para a vida dessas pessoas. Essa é a noite que o Senhor marcou para marcar a vida dela, a vida dele. Ele sabe quantas vezes o Senhor já o chamou. Ela sabe que por muitas vezes o Senhor já disse: vem para mim. Mas ela fechou o coração, ele fechou o coração. E essa noite eu creio que ele entendeu que o Senhor abriu os braços na cruz para que eles possam abrir o coração para ti. Suas vestes foram rasgadas na cruz
para que eles pudessem ser vestidos com vestes de salvação. O Senhor usou a coroa de espinho para que eles pudessem receber a coroa de glória que o Senhor tem preparado para nós. Seus pés foram feridos para que eles fossem calçados com a preparação do Evangelho da Paz. Ah, Deus, Cristo Jesus, suas mãos foram pregadas para que essa noite eles possam erguer as mãos e te recebê-lo como, e recebê-lo como único e suficiente Senhor e Salvador da vida dessas pessoas. Que essa seja a noite da mudança, da transformação, e que eles falem que te escolheram, como aquele homem na cruz, que eles te confessem como Senhor, provando que é o Senhor a escolha para a vida eterna deles, em nome de Jesus. Qual o seu nome, filha? Hã? Maria Cecília, você quer confessar a Cristo como seu único Senhor e Salvador? Fala assim, faz assim comigo: eu recebo Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Fica aí com ela. Seu nome, filho? João Marcos. Tem que honrar esse nome, João Marcos. Você quer confessar Jesus hoje? Diga: eu recebo. Faz assim comigo: Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Qual seu nome, querido? Francisco. Francisco, você quer confessar Jesus hoje? Diga: eu recebo Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Qual seu nome, querido? Celino. Queres confessar a Cristo hoje? Diga: eu recebo Jesus como meu Senhor, como meu Senhor e meu Salvador. Aleluia. Seu nome, filha? Kátia. Acertei? Queres confessar a Cristo hoje, Kátia? Amém. Diga: eu recebo Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Você está acompanhando só? Você está trazendo ela? Seu nome, filha? Luana. Tem que honrar esse nome, Luana. Você quer confessar Jesus, Luana? Diga: eu confesso Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Essa menina tem sangue no olho, ela é decidida. Qual seu nome? Vando. Queres confessar a Cristo hoje, Vando? Ok. Quem trouxe quem? Ah, vocês estão acompanhando ele. Quem trouxe quem? Seu nome, filha? Bruna. Queres confessar a Cristo? Diga: eu recebo Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Aleluia. Você, filho, seu nome? Amélio. Tu queres confessar a Cristo hoje? Diga: eu recebo Cristo Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Glória a Deus. Seu nome, filho? Luiz. Queres confessar a Cristo, Luiz? Diga: eu recebo Jesus como meu Senhor. Fala comigo: eu recebo Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Glória a Deus. Tem mais alguém? Tem? Tem? Seu nome, filho? Igo. Quer confessar Jesus, Igo? Diga: eu escolho Cristo como meu Senhor e meu Salvador. Aleluia. Você quer confessar Jesus, filho? Diga: eu recebo Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Quem dá glória a Deus por isso? Aleluia. Tem mais? Fala, quer confessar Jesus, filho? Diga: eu recebo Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Aleluia. Permita-me fazer isso aqui, por favor. Eu conto e tu dá glória, tá bom? Uma vida para Jesus. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Quem dá glória a Deus por isso? Gruda nela. De negar Jesus, menino. Queridos, que Jesus dê graça a vocês cada vez mais. Essa igreja é sua família e vai cuidar de vocês. Permanece aqui, por favor. Entrarem à direita, por favor, sigam aqui.
para dar os nomes de vocês. Essa igreja vai cuidar de vocês. É a família de Deus para te ajudar na vida eterna. Por favor, entre aqui à direita. Quantos podem aplaudir mais forte Jesus? Eu queria saber onde estão os jovens renovados. Dá um grito aí.